Vamos que vamos. Voltando com análise de jogo aqui. Eu vou falar um pouquinho sobre o 12 minutos. Eu tinha, eu tinha feito uma eu tinha já preparado, tinha feito um, uma review para postar aqui no canal, mas eu não gostei dela. Eu achei que ela ficou incompleta. Então eu estou refazendo. Eu vou eu vou essa aqui é a definitiva e eu vou dar eu vou dar um spoiler Nela, mas eu vou avisar vocês antes de dar o spoiler, porque eu preciso falar sobre um elemento do jogo e eu vou fazer uma crítica a isso e eu preciso dar um spoiler para poder explicar. Então vamos lá, vamos direto ao que interessa e quando eu for dar o spoiler eu aviso. 12 minutos de uma história bem interessante, mas com desfechos de 12 segundos. Eu vi o trailer uns tempos atrás e achei a ideia do jogo sensacional. Super criativa, achei original. Eu vi os dubladores dos três personagens e me animei mais ainda. O estilo visual, a direção de câmera do game, tudo isso me conquistou. Cheguei a fazer uma pré-análise de lançamento, desculpa, uma análise de pré-lançamento do jogo e disse na época: a proposta é excelente, resta aguardar se a execução será bem feita. Então vamos direto ao que é bom e o que é ruim no jogo. Pontos positivos: A direção, a forma de contar a história sem focar em rostos, sem focar em olhos e sem te levar lá para dentro do cenário foi um acerto. Foi uma decisão correta e inteligente. Permite que o jogador fique focado nos acontecimentos, no mistério. E as vozes acabam saltando com um peso grande. Te fazer observar passivamente as ocorrências, mesmo que você precise tomar decisões de forma ativa, muitas vezes, e sair da passividade, as sequências que se desenrolam, tudo isso é simplesmente perfeito para a maneira como você se relaciona com a história e com a experiência. A direção foi um acerto. O trabalho de voz. Com ressaltos. A dublagem tá excelente, o trabalho tá sólido, tá bem dirigido, embora lamentavelmente alguns trechos tenham sido mal polidos, a ponto de você poder ouvir ruído de fundo quando a esposa fala uma linha do diálogo para no seguinte segundo estar perfeita e límpida a linha de diálogo. Vou dar um exemplo. Vamos supor que a esposa sempre diga assim: Você já chegou em casa? Eu preparei o um jantar. Tem um espaço entre essas duas frases. São duas linhas diferentes. Porque alguma coisinha bem pequena pode acontecer entre você já chegou em casa e Eu preparei o jantar. Então a atriz, a Daisy Ridley, né? a Rey do, dos três últimos episódios de Guerra nas Estrelas, ela gravou. Você já chegou em casa? Primeiro. E gravou, eu preparei o jantar depois. São duas linhas separadas. Uma dessas linhas está cheia de ruído. Ruído, é, aquele famoso ruído de ambiente. Fica até um chiadinho shh, enquanto ela fala. Quando entra a segunda linha de diálogo, tá limpo. Limpinho. Porque eles foram lá e removeram o ruído. Ops. Terceiro, o mistério. Bem amarradinho, entregue na velocidade, no ritmo adequado. Prende você até o momento em que você vai chegando ao desfecho. Quarto e último ponto positivo: William Defoe. Ele brilha sozinho em meio às outras duas estrelas do jogo. Vamos falar sobre os pontos negativos: Daisy Ridley e James McAvoy. Daisy Ridley, eu já disse quem é. James McAvoy é super conhecido, ele fez o Fragmentado, daquela trilogia Corpo Fechado, Fragmentado e Vidro. Ele é aquele personagem com muito, múltiplas personalidades. Ele também é o Professor X e mais um monte de outros filmes. Vamos lá: Daisy Ridley e James McAvoy. Como eles conseguiram usar dois atores tão talentosos e fazer as suas vozes passar batido, simplesmente irreconhecíveis. Se eu não soubesse que eles eram os dubladores, eu sequer teria notado a presença das duas estrelas no jogo. Por que eu estou usando isso como ponto negativo? Ora, se você pegar o cachê que foi pago aos dois, e com esse dinheiro você poderia muito bem contratar outros dois dubladores profissionais que são desconhecidos a não ser no meio da dublagem, mas são desconhecidos ao grande público. O dinheiro gasto com o cachê seria muito menor, sobraria dinheiro para fazer melhorias em outros pontos falhos deste mesmo jogo que eu vou apontar mais para frente. Qual a razão de você ter no elenco duas estrelas que vão ter vozes soando da maneira mais comum e ordinária? Qual a razão? Bugs, diálogos atravessando diálogos, personagens andando no mesmo lugar parados sem sair do lugar, efeitos sonoros em loop, ícone do mouse travado na tela. Pistas sobre o mistério, entregues nos diálogos, antes de serem descobertas. A listinha continua. A mecânica do looping. Nos primeiros minutos você curte bastante. Depois de uma hora você vai começar a perder a paciência com a esposa do personagem principal, com os diálogos que você já ouviu 500 vezes, e o jogo não te dá opção para adiantar determinados trechos. Vários. A não ser que seja um diálogo com o seu personagem. Quer um exemplo? A esposa sempre está fazendo algo no banheiro assim que você chega no apartamento. Ela vai abrir a porta desse mesmo banheiro, vai caminhar até você, vai dar um abraço, um beijo, vai falar o que precisa ser dito, vai caminhar até o sofá, vai abrir um livro, vai levantar do sofá, vai procurar um copo d'água e por aí vai. Isso ela vai fazer sempre. Eventualmente, pode ou não ir até o quarto buscar um presente para depois voltar para a sala e segue o barco. Você fica de saco cheio de passar por isso depois de sei lá, vigésima vez. Ah, mas dá para acelerar os diálogos. Ok, os diálogos com o seu personagem dá para acelerar, mas mesmo assim. Você vai compreender na hora que você for jogar que tem determinados trechos do jogo que você vai ter que ficar parado, vendo 15, 20, 30 vezes. O desenvolvedor do jogo deveria ter pensado um pouco nisso e dado a opção melhor para poder adiantar trechos enfadonhos do jogo aliás, trechos que se tornam enfadonhos. Depois de repetirem-se 7, 15, 24 vezes, os desfechos. As conclusões das histórias. Bom, eu fiz algumas das sete conclusões, não fiz todas. Fiz cinco. Acho que duas das principais eu fiz. Aliás, o desfecho principal, o principal, eu consegui. Eu também tive um final, entre aspas, feliz. Olha só. A história, ela é até bem bolada. Não vou ser demasiadamente crítico, mas a solução para problemas tão complicados e freudianos, talvez seja melhor dizer problemas a la Nelson Rodrigues. As soluções foram tão adolescentes e extremamente convenientes que você fica meio, hã? Como é que alguém consegue criar dilemas morais e situações reais tão bem? E dar encerramentos tão toscos. Desculpem, mas eu fiquei perplexo com o que eu vi. Perplexo. Imaginem uma história como os Senhor dos Anéis com tudo o que é apresentado no início do livro ou do filme. Foda-se. Terminar da seguinte maneira: Ô Sauron, você quer o anel de volta? Olha só, eu prometo não jogá-lo nas lavas do Monte da Petição. Se você prometer que não vai fazer mal a ninguém, você promete? Então tá bom, toma aqui o anel. Sério? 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 Isso é um, uma história bem escrita? Gente, eu sei que a proposta do jogo é 12 minutos. 12 minutos. Eu sei disso. Agora, se você vai criar um problema a ser resolvido numa solução de 12 minutos, não faça um problema que precise de 12 horas para ser solucionado de forma satisfatória. Só uma dica. O relógio. Perdão se eu estou sendo um arrombado e ignorante agora, mas eu não fiz os sete finais. Eu fiz uns cinco finais, como eu falei. Alguém sabe me dizer qual é a parada mística do relógio? Aliás, tem algo místico com o relógio ou é apenas um valor alto para um objeto mundano? Essa é uma pergunta que não deveria ser feita e muito menos ficar sem resposta. Por que eu estou perguntando isso então? Porque existe uma linguagem simbólica no jogo. E existe uma linguagem entre aspas real. Depois de 6 horas e esse jogo, pelo que eu fiquei sabendo, em três horas você é capaz de ter terminá-lo? Depois de seis horas, eu sigo confuso. E olha que eu não me considero um cara burro, nem sensível e nem não artístico, por assim dizer. Quer saber? Foda-se o relógio. Perdão. Como é que eles falam? Pardon, my friend. Desculpem meu vocabulário, mas foda-se o relógio. Eu joguei ele na privada, literalmente. Eu joguei mesmo. No final, principal, pelo menos, você pode fazer isso. Nos outros finais, eu não sei. Eu abri a privada do banheiro, e eu joguei o relógio lá dentro, e eu dei descarga. What if there is room for a... Buenas, depois de tudo isso dito, eu lamento se você tiver ficado confuso, mas. Já deve ter uns 5 dias que eu terminei o jogo. Eu me sinto confortável em dizer que, apesar dos problemas citados, ele vale a pena. Eu tinha inicialmente dado um dislike lá no Steam que foi onde eu joguei, mas eu não posso fazer isso de consciência tranquila. Então eu recomendo sim o jogo, porém eu destaco de maneira firme os pontos negativos e a crítica feita aos desfechos da história. A nota será dura também. Mas acredito no desenvolvedor e espero que ele melhore nas próximas empreitadas. De consciência tranquila, eu vou dar um 7, uma nota justa ao jogo, que é acima da média. Começa muito, muito bem e perde muita, mais muita força à medida que você vai cansando dos loopings, do dia da marmota e em especial com o fechamento. Os fechamentos do problema apresentado Lamentavelmente, as conclusões decepcionam. Beiram o pueril. O senhor Luiz Antônio merece todo apoio, tem talento, é criativo e pode acrescentar à indústria, mas ele engasgou e tropeçou em vários momentos nesse game. Ainda assim, parabéns à editora Napurna Interactive por mais um jogo fora da curva. Vamos lá. É eu vou entrar no spoiler agora. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o momento em que o spoiler começa e o momento em que ele termina. Se você não quiser ouvir essa parte do spoiler. Não é um spoiler que vai atrapalhar o jogo inteiro, mas ele vai sim atrapalhar uma grande surpresa da história. Porque eu vou falar sobre o policial, tá? Ou a pessoa que. O terceiro elemento, tá? O terceiro elemento que não é nem o marido nem a esposa. Eles não têm nomes, ninguém tem nomes. É marido, esposa e policial. Eu vou entrar no spoiler agora porque eu vou ter, eu vou ter que fazer uma crítica mais trabalhada em cima de algo que eu falei a respeito desses desfechos que eu achei, sinceramente, um, vários deles são um fiasco. Então eu vou ter que entrar no spoiler. Então, a partir de agora, você vai entrar no spoiler. Se você não quiser saber, pule essa parte do vídeo, beleza? Vamos lá. O policial. Você descobre, e não demora muito tempo isso, você descobre aí na, na quarta ou quinta vez que você faz o loop, que esse policial foi criado pelo pai da sua esposa, que seria o seu sogro, que está morto. E o seu sogro criou esse, esse policial, e pela conversa que ele fala, dá a entender que ele era novo, ele devia ser, no mínimo, adolescente. Talvez ele fosse até criança, mas adolescente com certeza ele era. Ou 18, 19 anos, por ali. E tudo que esse policial aprendeu, ou esse camarada aprendeu, ele aprendeu, assim, lições para a vida dele, tudo, os valores, com esse, esse pai da, da, da menina, da esposa. E ele tá indo na casa da esposa porque ele é. Tão leal a esse homem que o ensinou tudo e o, e o protegeu e o acolheu que ele está indo vingar a morte do cara. Ora, para para pensar comigo, se você gosta tanto de alguém, mas tanto de alguém, você é tão leal e tão grato a essa pessoa que mesmo depois dela morrer você ainda se sente na obrigação de dedicar a sua vida a tentar entender o que aconteceu ou vingá-la, presta atenção no nível de cometimento. É isso que eu quero que você entenda. Porque ficar escrevendo história só por escrever, aí a gente chega num crepúsculo da vida. Aí você começa a criar tipo vampiros que podem sair à luz do sol só para você ser diferente. Não, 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 não. Vamos tratar as pessoas como se elas todas fossem inteligentes. E se uma pessoa é inteligente, ela não vai aceitar você vender para ela molho em inglês e dizer que é calda de chocolate. Porque molho inglês não é doce. Ou é? Então, esse camarada, que tem essa dedicação toda, chega dentro do apartamento para matar a filha do que seria a figura paterna para ele. E aí ela vira para ele e diz assim: Espera, espera só um minuto, deixa eu contar a minha versão da história. Olha só, eu não fiz nada com o papai, eu não matei o papai. O papai morreu pelas mãos de outra pessoa. Eu acho que o papai morreu pelas mãos de algum bandido ou não sei o que. Sabe o relógio do papai que vale um milhão de dólares? E você pode ver que a minha vida aqui está toda complicada, eu sou pobre. E eu peguei esse relógio porque um dia eu gostaria de ter uma vida melhor? Você pode ficar com ele, toma, vai cuidar da sua filha que está doente de câncer. Mas não mata, não me mata, não, nem mata o meu marido, tá bom? Aí o policial vira e fala assim: "Ah, então tá bom. Eu te perdoo, já que você não fez nada. Tudo bem. Muito obrigado pelo relógio de presente. Ah, vamos nos dar um abraço. Ah, meu Deus, que bom que você não fez nada. Ah, muito obrigado por não me matar, seu policial. Não, tudo bem. Final feliz, tchau, divirtam-se aí com, com a janta de vocês, tchau, tchau, amiguinhos. Fecha a porta e vai embora. Peraí, cara, que merda é essa, velho? Porra! Você tá de sacanagem com a minha cara? Esse maluco era para entrar arrebentando a porta no pontapé e nem ouviu o que ela tinha para dizer, ele tinha que chegar já quebrando ela na porrada ou já puxar a arma e já dar um tiro. Mas ela vira e fala aí, deixa eu te contar minha versão da história Aí ela mostra uma foto Aí ela vira pro marido dela E fala alguma coisa com o marido Aí ela pega o relógio da dá na mão dele Ela cita a filha dele Que era pra tirar ele mais do sério ainda Você nunca viu ninguém discutindo? Será que vocês nunca viram isso? Duas pessoas estão discutindo Uma das pessoas resolve só citar um nome Não é nem xingar nem nada Só cita o nome de um dos parentes da outra pessoa meu amigo, essa pessoa pega uma cadeira, pega o que tiver na frente, uma colher, um copo de plástico e parte para cima do outro. Quantas vezes eu já vi isso na televisão acontecendo? Imagina quando não tem câmera apontando. Ah, olha, eu podia entrar em outros finais, mas eu não quero dar muitos spoilers aqui, mas enfim. Esse jogo tem esse problema. Esse jogo tem esse problema. Ele cria, ele cria um, um drama. E é um drama. E, e olha que eu, eu falei para vocês de um drama pequeno, porque tem outros dramas nesse jogo que são muito mais cabulosos. Eu não falei Nelson Rodrigues na minha. Eu não, não citei o Nelson Rodrigues na minha análise à toa. Cara, tem uns negócios que você fica assim: opa! Caraca, pegou pesado. E aí você pega e dá um desfecho desse. Deixa eu dizer um negócio. Você sabe quem que tinha a capacidade de falar muito, mas falar muito em, em pouco tempo, em poucas linhas, os gregos. Que tudo que a nossa civilização ocidental conhece de cultura, de arte e até de conhecimento é basicamente dos gregos, esses caras eram geniais. Mas você alguma vez já leu alguma coisa que Platão, Sócrates, Pitágoras escreveu? Você com certeza já ouviu falar desses caras. Você pode não saber porra nenhuma deles, mas você até já ouviu falar o nome desses caras. E olha de quanto tempo atrás eles, eles, eles são, olha, olha quando eles viveram. E o nome deles ainda é, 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 é conhecido até hoje. A equação de Pitágoras está aí até hoje, cara. Possivelmente esses. Gregos dessa época ou pessoas com, sei lá, muita leitura nos dias de hoje, provavelmente seriam capazes de dar um desfecho satisfatório em 12 minutos. Mas diga-se de passagem, não são nem 12 minutos, porque o jogo, o looping dura 12 minutos. A solução para o problema é a partir, dos, sei lá, dos 4 ou 5 minutos, então é menos, são 7 minutos. Depois de 5 minutos você pode começar a tentar solucionar um dos problemas que o jogo te apresenta. Como é que alguém consegue criar um drama que você, sei lá, precisaria de um jogo. Eu não vou dizer um The Witcher 3, que é muito grande, mas vamos botar, sei lá, um jogo grande aí, um jogo, sei lá, um Batman, um jogo, um jogo de não, Batman é grande demais. Vamos botar um jogo aí de, de 10 horas. Um jogo relativamente pequeno, 10 a 12 horas. Como é que se me cria um drama que precisa de 10 a 12 horas para dar uma, uma resolução satisfatória e você quer apresentar esse problema em 5 minutos, cara? Em 7 minutos! Não vai dar certo! É óbvio que não vai dar certo! É óbvio que vai ficar um negócio forçado! É óbvio que as pessoas vão olhar e vão dizer: só num jogo, só numa história, só num filme, só num seriado. Que os personagens reagiriam dessa maneira. Não, vamos fazer o seguinte. Oh, você quer ver outro exemplo? Já, o spoiler já terminou, beleza? Não vou entrar mais em spoiler. Eu vou de novo citar o, o filme da Mulher Maravilha 1984. Vocês estão acompanhando o momento político do país hoje. Vocês estão acompanhando hoje. Vocês estão vendo que tem prefeitos, governadores, tem ministros. Acho que eu posso colocar o presidente no meio também. Tem juízes, promotores, pessoas da vida pública fazendo um inferno aos custos do bem-estar da vida do povo por brigas políticas e pessoais entre eles. Aí você assiste ao filme Mulher Maravilha e ela conversa com todas as pessoas do planeta Terra todos os defeitos que eu, você e até o seu papagaio sabe o que o ser humano tem e ela diz assim: Gente, vamos não ser egoístas? Vamos abdicar de todos os pedidos que vocês fizeram? Vamos em nome de em nome da paz, vamos, gente. Vamos abdicar dos bilhões de dólares que vocês pediram? Vamos abdicar do aren que vocês pediram, da, da, da ilha paradisíaca que você quer morar sozinho com todo conforto, abdique da cura da doença que você pediu para sua mãe, aquela doença incurável que você pediu para que se fosse curada. Vamos abdicar de todos os pedidos, porque eu, a mulher maravilha que você nunca ouviu falar até hoje, estou pedindo para você abdicar em nome da paz do mundo. Vamos fazer isso. E aí. Todo mundo abdica. Vocês acreditam que políticos brasileiros, que o prefeito da sociedade, que o governador da sociedade, abdicaria de propina, de uma propina pela paz mundial? Você acredita nisso? Você acredita que aquele juiz que vem de setença, aquele juiz, sei lá, da comarca, sei lá do quê, juiz criminal, juiz cível. Juiz trabalhista, corrupto que, que trabalha com empresas, que quando o funcionário vai vai processar a empresa ele vai lá e finge que não tem nada de errado e dá a causa para a empresa porque ele vai ganhar uma grana. Você acha que esse cara é abdicado a propina dele pela paz mundial? Se ele não tá nem aí para o empregado que está sendo lascado, está sendo ferrado pelo patrão, você acha que aqueles que têm uma camisa que diz que defende todas as minorias, que são os bonzinhos? Que defende os coitadinhos que às vezes estão recebendo dinheiro, estão recebendo dinheiro de, de um monte de gente bobinha, burrinha, que não sabe nada porque não lê, porque não estuda, porque não teve oportunidade ou sei lá o quê, e daí tentam ferrar um empresário honesto só porque eles podem ferrar. Você acha que essas pessoas iam abdicar de interesses pessoais pela paz mundial? Esse filme. Mulher Maravilha 1984 tem um final insultante para qualquer inteligência minimamente honesta que tenha vivido um pouquinho, que entenda um pouquinho do que é o ser humano, que sabe que o ser humano é falho, é podre, é péssimo quando quer. Então, voltando a 12 minutos. O senhor Luiz Antônio, que foi o idealizador do jogo, não sei se ele criou a história, ele merece todo o apoio, ele tem muito talento criativo, como eu já disse, todo o apoio da comunidade. Porém, eu preciso dizer: esse jogo não é game, game of the year, esse jogo não é jogo do ano. Quer dizer, sei lá, né? Hoje em dia não, não existe mais crítica artística, nada, é tudo política. É tudo ideologia, é tudo guerra de retórica, então talvez esse jogo seja o jogo do ano. Mas deixa eu te dizer: esse cara criou um drama criou vários dramas, que são complexos para um caralho. Pra gente ficar aqui. De... Olha, olha o tamanho da minha análise. Pra gente ficar aqui de... debatendo os problemas que ele criou, os dramas que ele criou, sei lá quanto tempo demoraria. E eu nem sei se eu tenho condição de debater alguns desses problemas, porque eu precisaria ter estudado psicologia, ou ter lido muito mais do que eu li na minha vida, que eu li pouco. Aí ele quer encerrar esses dramas em 5 minutos, 6 minutos, 7 minutos, que sejam 12 minutos. Não dá. Não dá. Enfim, no final das contas, eu sei que a parte das críticas e as partes negativas ficaram maiores no vídeo. E você deve estar confuso, deve estar achando que o jogo é uma merda? Não é, não é. Mas é aquilo. Jogue é um jogo divertido, é um jogo bem feito, é criativo, original, mas você vai ter que encarar o desfecho das histórias como quem lê quadrinhos. Você não pode esperar um grande texto profundo em quadrinhos. Quadrinhos é literatura infantil, quadrinhos é literatura infanto-juvenil. Tá mais para infantil do que juvenil. Quadrinhos você tem que ler e suspender seu senso crítico. Você lê, se diverte ali com as figuras, com os desenhos, com as histórias, acredita que os heróis são todos bons, com caráter ilibado, acredita que os vilões são todos caricatos e estúpidos e querem, entre aspas, dominar o planeta, e você se diverte com isso. Então, os desfechos, de, os desfechos deste jogo você tem que ligar a chavinha. Do teu cérebro quando você tá lendo quadrinhos Porque se você for Num pensamento um pouquinho mais crítico Cara, você vai se decepcionar Beleza? Mas o jogo é bom e eu recomendo <laughs> Ai ai É isso, em breve eu tô vindo com mais Análises de trailers E talvez, quem sabe, mais análises de Jogos e mais vídeos de Cyberpunk Um abração pra vocês Deus abençoe a todos Até o próximo vídeo